Fala, galera, beleza? Pessoal, só falar uma coisa aqui bem rápido em relação à compra e venda de conta, mano. Muita gente fala assim: Sammy, você conhece alguém confiável para eu poder conseguir vender minha conta, para ser intermediário e tal? Então, mano, tem esse site aqui, ó, contasdedetank.com. Eu vou deixar na descrição, mano. No momento tem só uma conta à venda, mas esse site aqui é bem confiável, então você pode vender a conta, você pode comprar a conta, pode fazer tudo aqui de forma segura, beleza? Então é isso, bora pro. Beleza, mano? Vocês não têm ideia. Mentira, vocês têm ideia sim, cara. Que eu tô ligado que vocês já foram no canal do Du e já assistiram esse vídeo, mas eu não, mano. Galera, vamos por parte. Por que que essa animação toda? Primeiro, vocês são muito top. Olha o tanto de like que vocês estão dando. Então deixa o like aqui no vídeo. 2.000 likes, a gente merece, não conseguimos ainda. Se inscreve no canal, estamos com 23.048 inscritos. Vamos popocar esse like e esse inscrito. Mano, deixa eu respirar aqui, velho. Os caras entrou na minha conta de madrugada, mano. Fez a louca, louca, mano. Cê é louco. Eu vim do trabalho agora, não entrei na conta ainda. Eu já vim direto pro PC. Cara, tô meio rouco já, mano. Isso que eu nem vi o vídeo. Vamos lá. Eu não vou contar muito, vamos assistir esse vídeo. A Lu já assistiu aqui, só que eu não vi ainda. Cadê? De tanque do Perim Drops. Vamos no canal do Du. Mano, se inscreve no canal do Du, porque ele merece muito, mano. Olha o título do vídeo. Loguei na conta do Sami sem ele saber e fiz rara. Velho do céu. Eu vou ter que tirar o fone, que eu preciso escutar o vídeo. Vai ficar um áudio um pouco ruim. Mas já vamos deixar o likezinho aqui, né? Vamos bater 1.000 likes no Du ali, mano. Vai lá no Du. Eu vou deixar o link do vídeo na descrição também. Pronto, tive que tirar agora o fone. Salve, salve, galera. Tranquilidade total. Vamos para mais um vídeo novo. Bom, Eita. galera, vou logar aqui na conta do Sami. Tô logado na real. Vou tentar fazer umas fusões, mano. Porque eu tenho certeza que o problema é o Sami, não é a conta, é o Sami. Ele não É, sabe fazer isso desgraçado. aí. Ele nem sabe que eu tô logado, eu loguei, tinha uns fragmentos quebrados aí, eu comprei alguns no leilão. Vou falhar essas composições aqui, ó, que essas composições falhando ela Gastando dá meus muito cupom, bom. né? Eu vou tentar falhar 3 vezes seguida, mano. É bem difícil falhar 3 vezes seguida. Adiantar um pouquinho aqui. Uma, tudo, mano. É pra aí, ó, É, falhou. composição é chato, mano. Agora vamos jogar dessa aqui, acho que dá quase. Eu já tô com Falhou, faz com falhou. três. Ixi. Eu acho que eu vou fazer, ó. Eu acho que eu vou fazer com duas e depois eu vou tentar diferente, hein? Vamos ver. Armadilha. Foi, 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 foi. Falhou, falhou. Opa. É, eu vou tentar com duas Eu já e sei que tentar saiu meu com outro, agoniado, mano. um outro menor percentual. Porque aí tá muito alto. Falhou, falhou, falhou. Mas tem que ser assim mesmo. Mano, Vamos cê é lá. louco. Não é possível, mano. Ele falou o quê? O boomer ia lançar antes ali? Sucesso, ixi, tá indo tudo, mano. Aí. Opa. É, vou trocar. Deixa eu colocar aqui. Aí falhou, falhou. Porra, Ui. mas falhou É coisa pra agora, caraca família. também. É Ele vai agora. tentar direto já? Falhou 4 seguidas, mano. Tem que ser agora. Ah, vai botar um. Cadê aqui? Deixa eu ver se ele tem uma roupinha já. Aqui. Vou colocar essas A roupinha level do 3, Spy. 10%. Uma. Aí foi uma só, vai. Aí essa level 2% é o da rara. Falhou, falhou. Cê é louco, mano. Cê é Falhou. louco. Falhou, falhou. Ótimo. Vamos lá. Eu vou tentar primeiro de tique, que acho que seria aquele menos queria, né? Ele Então vamos vomitou o nela. chique Pra primeiro. falhar. Mano, vai ser com uma. Aí. Não tô acreditando que vai E aí? ser com uma tentativa, Mano. mano. Não, não, não tô Você é acreditando que vai louco, ser com uma velho. tentativa. Se falhar, ele vai falar um bolão pra mim, mano. Eu nem ia reparar, mano, que eu acho que eu nem ia lembrar. Meu Deus! Foi! De Foi com primeira, uma mano! De primeira! tentativa, mano! Cê é louco, velho! Galera, não tô acreditando que eu falhei 500 vezes pro cara fazer com uma. Mano. Eu vou colocar meu fone aqui, mano. Deixa eu Pera aí. ver o que ele fala. Já acabou o vídeo, Lore. Mano, ou o Du tem um cu virado pra lua. O meu cu é virado pra terra demais. Tá lá pro inferno, meu cu, mano. Cê é louco. Galera, vamos entrar na conta aqui. Vamos entrar na conta aqui, mano. De tanque. Vamos entrar na conta, mano! Eita porra. Quase. Achei que era um bom. Você não pode ter rara, tá ligado? A sua conta tem uma rara e você não deveria. Deveria falhar mais vezes. Cê é louco, mano. Cê é louco, mano.
Chique louco, velho. Chique louco, chique louco. Realmente, galera, talvez seria a última que eu queria. Só que se você parar pra pensar, o Chique tem ataque e tem defesa. E a sorte que ele tem ajuda a critar muito. O Chique louco é uma arma que ela crita demais, mano. Então isso vai me ajudar muito, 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 muito. Você é louco. Aí tá eu gravando aqui, a Luane tá lá. Demais. Atrapalhando meu vídeo. Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Mano, que top, viado. 85.500, mano. 1.200 de ataque. Quase 1.200 de defesa. Quase 1.200 de sorte. Mano, tá muito foda essa conta, velho. Tá muito foda. Cê é louco, mano. Cara, sem reação, mano. Sem reação, sem reação. Vou mostrar o roda-fama pra vocês, galera. Olha, eu tava com 82, fui pra 85, aumentou 3.000 de FC. Deixa eu ver aqui. É, provavelmente ele deve ter upado, né? O porco deve ter upado um pouquinho, o coruja também upou um pouquinho. Então, mano, eu ainda tô top 4, mas o Du tinha me falado que o gold dele aumentou 11.000 de FC. 11.000, galera. Então é muita coisa mesmo, mano. Então se eu colocar o gold aqui que o porco tem, eu vou pra... Se eu tô com 85.500, eu vou pra 96.500. Então, mano, aí que vai ficar apelação demais e eu pego o top 1. O Coruja também tá muito forte, viado. Ele também tá sem gold, tá com a rarinha e ele tá com muito FC. Mas também tá quase full, super dando 3, né? Super dando 4, ele tem um monte. Nossa, tá quase full, velho. Galera, eu vou dar um pause, a gente vai fazer uns PVP. A gente vai testar esse Chique Louco agora, mano. Deixa esse like aqui, velho. Se inscreve no canal. E comenta, cê é louco, Chique Louco? Fechou, mano, comenta isso daí que eu já volto aí. Galera, já voltamos, pegamos moleque nível 21, mano. E o que que eu vou fazer? Eu vou fazer torneio, mano. Vou gravar torneio que fica muito mais top também, porque é mais competitivo e a gente já testa essa arma. Ei, vou terminar uma partida e já vamos torneio. Vou gravar. Fechou, viado. É, vou usar 115 aqui. Distância, acho que é distância 2, eu acho. 20? Será? Ui, delícia! Ah, meu Deus, que top, velho! Valeu, mano, valeu. Mas quem fez não fui eu, não. Mas tá top demais, mano. Fechou, viado. Vem cá, sala... Sala não sei. Pera aí, calma aí, que a gente fala sala, velho. Deixa eu arrumar aqui certinho, sala 48. Fechou, vem cá, sala 48, que a gente vai gravar top. Manda um salve pro Parra, que é meu parceiro de torneio, mano. A gente se estressa, a gente briga, a gente joga junto, é top pra caralho. Tá top também, mano, 53k de FC. Colocar a sociedade. Eu vou tirar o gold, que agora é torneio, né? E eu vou colocar outro gelo. Beleza. Mano, entra servidor, torneio é top, velho. Será que foi ali? Não foi. Mas é top também porque pegamos duas pessoas muito fortes ali, mano. É, eu não vou jogar primeiro que ele. Porque eu... Ó, joguei primeiro ainda, mano. Chique louco, joguei primeiro que ele. Já vamos meter tudo aqui nessa porra? Vamos ver o que que vai dar. Nossa, ele já começou gritando, mano. Top, velho. Salve. Mandar um salve pra Lina LOL e pra Drizzy, mano. Cê é louco. Chique louco. Ai, meu Deus, mano. Tô feliz pra caralho, velho. Galera, se inscreve no canal do Du. O Du merece demais, mano. E mandar uma novidade pra vocês, galera. Agora, muita gente tinha reclamado que aquele site de venda de conta que eu tinha mandado, eles não estavam comprando conta do The Tank Brasil. Conversei com eles e agora também eles estão vendendo e comprando conta do The Tank Brasil, que é o nosso The Tank aqui. Então, galera, se vocês querem comercializar a conta, comprar e vender conta da The Tank Brasil, entra naquele site lá, cara, conversa com eles têm os contatos lá, e você vai conseguir vender ou comprar a sua conta pelo método muito mais seguro do que ir diretamente com a pessoa e ter a chance dela ser, de ela te roubar, né? Ou então você não conseguir cliente para poder conseguir vender a sua conta. Então é isso aí, mano. A gente tá tentando fazer o máximo para estar auxiliando vocês, né? Deixa eu ver aqui se... Nossa, que tiro! Nossa, mano, nossa! Chique louco me deu uma habilidade top, velho! Cê é louco, Chique louco! Ai, meu Deus, eu vou gravar fazendo PVP de Chique louco, fazendo GVG de Chique louco, fazendo instância de Chique louco, dormindo com Chique louco, tomando banho de Chique louco, e vou dar um pause e já volto, mano. Tô louco!
Pronto, galera, voltamos aqui, mais um GVG, não pegamos o torneio de novo, mano. Mas tá tranquilo porque vai ser uma partida top de GVG. Pegamos o Donatello e o Harmony. Só que esse GVG não vai ter nada de harmonia, mano, vai ser no pau. Tá, quem que joga primeiro? Eu ainda jogo primeiro, cara. Meu, mesmo com o Chique Louco, minha agilidade tá um pouco alta. Vou usar um 14 aqui. Vou ter que usar um 13 por causa do meu vento, do meu... É, esse 0.12 ele vai atrapalhar. Então, vamos ver ali. Nossa, o Chique Louco me deu uma habilidade Master, mano. Nossa, velho. E já critou. Esse Chique Louco crita demais, mano. Cê é louco, Chique Louco. Mano. É, mano. Cê é louco, cê é louco, cê é louco. Daqui a pouco eu fico rouco, mano. É, os caras tá se matando ali só pra conseguir achar um torneio rapidão, velho. Então, vai, ele vai ter que matar lá. Já mata lá, parra. Que daí a gente completa. Então eu vou ter que dar um pause aqui. No próximo já vai ser o torneio. Vai ser mais top ainda. E eu já termino de gravar logo. Porque eu quero postar esse vídeo. Ver a reação de vocês, cara. De vocês. Reagindo ao vídeo. Meu reagindo ao do... Tá ligado? Porra. Já volto aí. Galera, pegamos mais um GVG. Agora torneio, mano. Esse vai ser top. Porque vai ser um pouquinho mais demorado. E precisa de estratégia. Galera, eu ia postar um vídeo jogando X1 contra o Ailton, que é o Coruja, e contra o Poseidon de roupa gold, mano. Eu ia postar agora, mas eu sei que vocês vão querer muito mais esse vídeo aqui, meu, da Rara. Então eu vou deixar pra postar esse vídeo amanhã. Só que vai ser sem o Chique Louco, porque eu tinha gravado antes, né? Foi um PVP muito da hora, porque foi assim, ó. A gente foi fazer um desafio no X1, só na zoeira. E o Coruja falou, mano, não grava essa porra não. Aí eu, beleza, não vou gravar não. Vou gravar não, caralho. Aí eu fui lá gravar, mano. Ele deve ter ficado muito puto. Quando ele souber que eu gravei, ele vai ficar muito puto, mano. Aí que é da hora. Opa, ganhei mais um. Se for bom, eu vou gelar os dois. Era um pouquinho menos de força. Dá nada. Ganhei mais um, esse mais um vai ser muito bom. Eu vou terminar fazendo só mais esse aqui, cara, porque eu sei que vocês querem logo esse vídeo. E daí eu vou conseguir fazer o torneio tranquilo. Salve. Mano, eu tô muito animado, cara. Com certeza, acho que eu vou ficar um pouco rouco, até pela animação. Top, mano. Mandar um salve pro Sem Nome. Qual o seu nome, seu nome? E mandar um salve pra Jesse. James. Equipe Rocket decolando de novo. Nossa, nada a ver. Nada a ver, irmão. Eita desgraça. Quase também o parra acabou com o moleque, né? Mas esse Chique Louco grita muito. Olha a conta, mano. Olha a conta. Só falta eu falhar mais gold. Não, não. Você é louco. Esse gold vai. Só falta eu tentar conseguir fazer esse gold. Opa, tem que renovar essas coisinhas aqui, ó. O olhinho ali. Deixa eu ver se ela andou. É. Eu tinha usado o quê? Putz, eu botei 15, vou ter que botar 14. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Eu vou usar um pouco mais forte, porque foi aquele 0.3 ali também, né? Sim, sim. Opa, top. Ih, será que foi errado? Não, foi no certinho, foi no certinho. Mata, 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 mata. Nossa! Não matou. Acabei de ver. Cê é louco, mano? Acho que esse aqui tá ganho se a gente não vacilar, hein? Só mata lá, pá. Ixi, mano. Será que foi no certo? Ah, foi sim. É que eu vi o gelo do cara tinha saído. Eu falei, frudeu, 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 frudeu. Pô, o cara tá... Tá, eu usei 14 aqui, né? Aqui. 15, 16. Eu vou botar 16 lá pro cara do fundo. Deixa eu ver se é isso mesmo. 15... É, eu vou ter que dar um pouco mais forte que 16. Ou é um 17 fraco? Deixa eu ver aqui, também tá na pontinha do... Esperar o parra atacar. É, vamos contar certinho pra gente não errar aqui, mano. Porque eu acho que o parra já errou ali, ó. Deixa eu ver aqui. Não, 16 mesmo. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Vamos meter tudo, mano. Aproveitar aqui o torneio, consegue usar tudo possível, né? E eu errei. Parabéns para mim. Tô sim. Fazendo merda aqui, tô gravando. Eita, era mais que 17, mano. Não, era mais que 16. Era aquele 17 que eu tinha falado que não era. Não era não aí, ó. Vamos lá, vamos matar esse cara aí, mano. Ai, meu Deus. Que felicidade, velho. Ixi, tá difícil, hein. Tá difícil, mano. Tá difícil, tá difícil. Eu vou tentar 17 na próxima. Deixa eu apagar essa parte. Tá. Eu acho que não é 17 porque tá muito fraco. Eu vou usar um 17 fraco. Pra não passar também igual o parra passou. Nossa, mano. É, essa tá complicada, hein?
Dá nada, a gente tá com os dois life full. Vou aí. Até o cara desistiu. Que situations, mano. Será que meu pouzinho de chique louco vai pegar só nele? Esse vento vai me ajudar. Será? Eita desgraça. Esse pou é grande, mas não é tanto assim não, mano. Minha ideia era puxar só ele e não pegar em mim. Só que eu acho que 10 de força fazia o serviço. Cê é louco, chique louco. É, mano, melhor acabar o vídeo aqui que é muita empolgação. Eu tô fazendo merda já. Vamos ver se eu vou dar um peritão na cabeça desse moleque. Se ele derrubasse ali, ó, ia ficar top pra mim. Acho que ia fazer isso mesmo. Derrubou, pronto. Pronto, agora eu consigo fazer o serviço certo. 6.500. Mano, tá muito top, mano. Esse chique louco é bom demais. A arma é linda, mano. Tira muito. Eu só vou ter que focar um pouco mais na agilidade, mas é tranquilo. Não precisava me atacar também, né, parra? Mas é isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa um like. 2.000 likes, mano. Vamos chegar a 2.000 likes, mano, que a gente consegue. E deixa o like no canal do Dudu e no vídeo do Dudu também, porque ele merece pra caralho. Valeu, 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 nóis!